Não levava uma vida fácil, mas eu era feliz. Mas a vida é assim como um clima pode mudar. Ela se move, se transforma, o tempo bom não dura para sempre. E sempre que a felicidade é destruída, cheiro de sangue, isso que eu senti. Eu vi minha família aniquilada em minha casa. Minha irmã viva, mas também perto de morrer aqui. Com a pior sensação daqui, eu não pude fazer nada. E caminhando sobre a neve, eu vou ser congelado. A cada passo, o meu corpo fica mais pesado. Um caçador quer matar ela, eu vou tentar pará-lo. Pois ela é tudo que me resta, eu imploro ajoelhado. Mesmo que ela tenha se tornado um demônio, a minha irmã nunca devoraria um humano. Vou me tornar um caçador de demônios. Eu vou trazer a cura pra ela, é isso que eu proponho. Então eu treino Kuroku daqui pra seu espadachim. No Monte Sagiri por anos, mas falta algo em mim. Tenho que cortar essa rocha, mas por que que eu não consigo? Por mais 6 meses treinando, obrigado Makomi Sabito. Nesse encontro com você, eu vi todas as atrocidades que você é capaz de fazer. Então Muzan, te mata é o que eu mais quero. Eu juro que eu vou te caçar até as profundezas do inferno. Esses seus laços não são verdadeiros, então não vou te entregar ela. Não posso perder essa luta. Você não sabe o que é um sentimento autêntico. Não vai tocar na minha irmã Inokami Kagura. Na reunião com os Hashiras eu vou ser julgado. E a pedido de Oyakata, os pilares me aceitaram. De dia foco total, de noite concentração. São 24 horas dominando essa respiração. Próxima missão, no trem infinito. Eu devo me matar pra quebrar esse feitiço. Minha família nunca falaria isso. Não ofenda as memórias deles, pois tudo isso que você faz é um lixo. Então, graças ao Rengoku, salvamos todos que está nesse trem. Pensamos que tudo havia acabado, mas aparece a lua superior 3. Não importa quanto o Rengoku lute, ele fez de tudo pra nos proteger. Deitado no chão, não pude fazer nada. Por isso que eu vi Rengoku morrer. Sabe que eu vou lutar pra proteger. Não importa o que você faça, eu vou te vencer. A minha espada brilha tanto quanto um farol. Sou o último usuário da respiração do sol. Sabe que eu vou lutar pra proteger. Não importa o que você faça, eu vou te vencer. A minha espada brilha tanto quanto um farol. Sou o último usuário da respiração do sol. Distrito. Foi difícil, mas vencemos. E pra consertar minha espada, vou ir pra Vila dos Ferreiros. Lutando contra Hantengu, eu não posso perder. Isso não vai acontecer, você não vai vencer. E está amanhecendo, o sol já vai nascer. Nezuko exposta ao sol, mas ela conseguiu sobreviver. Pela minha marca ter ressoado, a marca em outros caçadores, nós teremos que treinar. Pra que assim possamos manter esse status. Passando de teste após teste contra cada pilar. E na mansão Ubuyashiki, um ataque surpresa. Que no final cada um de nós não conseguiu evitar. Aquela explosão, e ele foi queimado vivo. Começa o castelo infinito, com a morte do senhor Oyakata. E na batalha com a casa, prevê meus movimentos através do espírito de batalha. Não importa o quanto eu me esforce, seus ataques são como um imã. Então vou me concentrar e manter a minha mente limpa. Aquilo que o meu pai disse foi o suficiente. Com isso eu pude enxergar um mundo transparente. Já não nota minha presença, não pode me encontrar. Então perca sua cabeça, Inokami Kagura. Todos estão morrendo, eu só quero chorar. Mas eu não tenho tempo, eu não posso hesitar. Graças ao Senjurokan e o que estava escrito, a dança do Deus do Fogo possui 3 estilos. E mesmo que eu tente, essa luta é quase um suicídio. Eu só me esquivo dos seus golpes por puro instinto. É minha vez de atacar, mas fui fraco de novo. Ser imprudente me custou a perca de um olho. Só que eu não vou ser um fardo, eu sei que consigo. Não posso colocar a vida do Gyu-san em perigo. E mesmo sem visão, não estou impotente. Eu vou cheirar o caminho diante de um mundo transparente. Mas foi aí que de novo deu tudo errado. Eu vou morrer, pelo seu sangue fui infectado.
Através de memórias do meu passado, eu pude ver a mágoa do primeiro usuário, de tudo que ele fez, do que não foi capaz. Mas eu quero que a alma dele encontre a paz. Ao mundo real voltei, não vou deixar que toque nela, eu vou te matar. Beneficiei o EDA, então queime agora. Hinokami Kagura, agora eu sei como te derrotar. As 12 formas unidas vão se conectar, e vou usar o máximo até que eu possa aguentar. Mesmo no meu limite não paro de respirar. Farei o máximo que eu puder agora. Essas formas foram criadas pra ser usadas assim, então farei em ciclo essas 12 formas. Mesmo estando no meu limite, vou dar o máximo de mim. Eu vou fazer minha espada avermelhar. Cheguei ao ponto em que você não pode me acompanhar. Uma hora pra amanhecer, então tenho que aguentar. Graças à droga de Tamayo, eu pude te acertar. Fui salvo por Iguro-san perto de ser derrotado. E pra me proteger, ele teve seus olhos cortados. Mesmo com ele envelhecendo, ele continua mais rápido. Mesmo com ele enfraquecendo, continuamos mais fracos. As marcas que o primeiro usuário deixou no seu corpo estão aparecendo. Ele está nos guiando para a vitória, então é só questão de tempo. Não pode esconder mais os seus ferimentos, e é por você estar enfraquecido. A lança do sol, você está correndo. Você não tem orgulho, então tá fugindo. Ele está morrendo em nível celular. Não consigo me mexer, não posso respirar. Então vou controlar essa transformação. Mesmo que eu morra, eu vou usar essa respiração. O sol está te queimando. Não estou mais respirando. Agora não sou mais humano. Eu conquistei o sol, me tornei um demônio. Braço se regenere, eu vou matar todos. Me tornei um ônibus mais forte, o sol não afeta meu corpo. Não existe sentimento, não sinto mais dor ou pena. E não sei o que se dá, é pedir pra perder a cabeça. Caiu a minha volta, não vou me parar. Mesmo sem controle, a minha irmã não vou matar. Eu tenho que resistir, e foi você que me ajudou. Me aplicou o antídoto, obrigado Kanao. Finalmente tudo acabou. O mundo está em paz outra vez. Essa batalha terminou, e isso tudo graças a vocês. Sabe que eu vou lutar pra proteger. Não importa o que você faça, eu vou te vencer. A minha espada brilha tanto quanto um farol, porque sou o último usuário da respiração do sol. Sabe que eu vou lutar pra proteger. Não importa o que você faça, eu vou te vencer. A minha espada brilha tanto quanto um farol, porque sou o último usuário da respiração do sol. Eu sonho com um futuro brilhante. Desejo que todo mundo terá um sorriso no rosto, e que todos vivam vidas felizes. Eu espero que esses dias de paz e tranquilidade continuem pra sempre. Nunca desista, nunca fuja. Eu sempre fiz o melhor que podia a todo momento. Eu nunca teria vencido sem a ajuda de cada um de vocês. Viver é um milagre por si só. Por favor, vivam a melhor vida que vocês puderem, meus queridos amigos.